가진 사람들을 위해 설계되었습니다. Vamos fazer um treino agora de abdômen. Fechou, vamos usar a bola, né? Eu vou fazer o abdômen reto, normal, e você faz oblíquo. Beleza, beleza? A gente troca. A gente inverte, manda a bala. Vamos lá. Beleza. Que é isso, Gordinho? Pirulito. Pirulito. Na aula de abdômen. Tá de brincadeira. Pirulito. Cara, só que porque essa regata é assim fininha. Porque você vê mesmo o músculo trabalhando, né, cara? É irado, olha. Veia, tudo. Eu fiquei bem com isso. Eu vou te acompanhar, você vai ver. Vou ficar aqui do lado, ó. Vou ver meu músculo trabalhar agora também. Até mais. Não dá? Boa! Vamos lá, vamos lá! Força, força, força! E aí, até aqui tá bom, até aqui. Boa, boa! Mais uma, mais uma! Força, força! Boa! Eu te ajudo. E aí? Tudo bem? Tudo bom? Tá sumido. Então, Gordinho, você vai ver agora, entender a importância do parceiro de treino, pra gente treinar junto, motivar o outro. Legal. Então você vai começar aqui fazendo peito, trabalho de supino, tá? Uhum. Então bora lá. Me mostra aí direitinho todo a performance, tá? Me mostra aí. Vamos lá, 8 repetições, tá? 8? Isso. Tá, te ajudo, né? Contando, te ajudo. Isso, vamos lá. Boa. 2, 3. Boa. Força, mano, 5. Vem. 6, 7. Até aí. 8. Isso aqui. Boa. Isso aí, agora é só uma vez. Não, entendi já. Entendeu? Não, vamos. É. Qual que é o próximo? Posso revezar aí com você, mano? Pode. Valeu, velho. Vamos lá. Foda, né? Frango. Tem coxinha de frango aí? Ô gordinho, o que você tá fazendo aí, pô? Pô, uma puta fome. É normal? Não dá fome durante o treino? Não, tem que comer bem pré-treino, dá isso aí. Eu vou pegar um gelzinho lá pra vocês, pode tomar um gelzinho. Eu tô com fome. Não, não pode. Outro lanche? Não. Eu já falei, eu trouxe o gelzinho, eu vou jogar esse copo, dá isso aqui. Ah. E tira essa copa aqui também. O gelzinho. O gelzinho melhora a sua energia, tá? Pode tomar, é um carboidrato rápido. Abre, toma, vou jogar isso fora. Beleza. Cinco. Força, mano. 6. 7. Mais uma só. Vamos lá. 8. Boa, moleque. Boa. Vamos lá, meu. Cara, o que você toma aí, hein? Descer em pó. Além de hidratar, recupera a musculatura. Ó. Quer? Não. Eu tenho meu. Oh, qual que é o próximo? Qual que é o próximo exercício aí, mano? Agora a gente vai fazer rosca concentrada. Ah, tá? Tá. Fazer aqui, já senta ali e faz o seu ali também, tá? Beleza, beleza. Então lá, gordinho, seguinte, uma coisa que tem que prestar muita atenção, não pode roubar no meio do exercício. Tá. Então o pessoal rouba assim, ó, joga o corpo, usa vários, tudo errado. Tá. Estabiliza bem, trabalha só o ombro aqui, ó, sem roubar. Beleza. Tá? Fechou. Então manda a bala aí, tá? Tá. Tá bom no meu peso, pô? Não. Então, galera, esse foi mais um vídeo. Tô aqui com meu amigo Gordinho Pugliese. Obrigado, meu parceiro de treino, Renan Barbato. E foi mais uma brincadeira aí, um vídeo o que não fazer na academia, né? Pra quem gostou, segue ele lá, Gordinho Pugliese, tem muita coisa legal. E é isso aí. E aí? Curtiu?